frescura. Eu estou trabalhando agora, e já trabalhei razoavelmente, com uma mestra de semiótica. Deve conhecer ela. Ela faz muito curta. E fez. Ela trabalha em Belo Horizonte, Patrícia Mourão. Nunca ouvi falar desse nome? Já ouvi falar. Ela está filmando. Primeiro curta que ela fez foi. Não, ela fez uma caralhada de curta em Minas, que tem muito maluco em Minas. Tem bastante. Nós agora estamos falando de um, o Thiago Veloso. Foi teu assistente. Do jeito dele dobrar o cabo. Você lembra? Mas ele ficou fazendo fotografia, né? Depois de fotografia. Depois ele partiu para flauta. Você como é que você está lecionando? Estou lecionando. Na Gama Filho, na Darcy Ribeiro. Tem uma escola também em Caxias, em Nova Iguaçu. Darcy Ribeiro aonde? Ela em frente ao Banco do Brasil. É, aqui não, na Guanabara. É. Guanabara. É uma escola de comunicação? É, de cinema mesmo, escola de cinema. Cinema? O pessoal no final do curso faz um filme, cada... No quinto período, quando vai terminar o curso. E faz um filme longa com os alunos de lá. Fazer longa? É. Ah, porque nós fizemos uns filmes aí com os caras, que era da Cândido Mendes. É. Tinha uns caras também de Niterói. Foi o Pereira que fez, que abriu o filme. É do Pereira, foi. Niterói. A UF, né? E lá também tem. Todo final de curso tem um filme para fazer, né, os alunos. Isso é de em filme, mas só que na hora não tem filme, porque não tem... Acaba fazendo em vídeo. Não tem equipamento? É. Esse equipamento de cinema, ótico, você está trabalhando com vídeo há muito tempo, né? Uhum. É muito melhor, né? Aí me pergunta, pô, e a câmera de cinema, a câmera de filme, película e a de vídeo? O que você acha? Até prefiro a de vídeo. Muito mais na hora de... A câmera de cinema? É, mas é muito trabalho, cara. E o que tu leciona? Tu leciona... É a fotografia e a câmera. Eu gosto mais de explicar como é que funciona a câmera. Como é que faz a câmera. Eu comprei um monitorzinho pequeno. E acompanha o aluno quando está fazendo a primeira vez na câmera, a gente tem que corrigir na hora o defeito. O defeito não, o erro faz, né? Então no aparelhinho está vendo. É tipo o cara está despencando, é, ladeira abaixo, tu tem que. Tem que avisar antes de depois senão... não continuar, senão ele despenca também. Aí vou dando as dicas até pegar o jeito. Porque quando você começa a comandar, né? É como foi que eu aprendi também. É como se fosse o teu olho. É. Né? Mas é através do olho dele, mas é. Não, logo que o cara abre os olhos, a primeira vez que o cara abre os olhos, ele não registra a imagem, porque ele não tem um histórico do que é uma imagem. Né? Então você tem que dar informação, mais para cima, mais para baixo, para esquerda, para direita. Fecha, zoom ou abre, então, para me compor, para já mostrar como é o enquadramento. O bom gosto de cada um está no enquadramento. Acho que o cara que tem um enquadramento bom tem uma câmera boa, quer dizer. Isso eu mostro sempre. Como é que se faz no ato. Que se deixar, se ele gravar e depois a gente for vendo no monitor o que gravou e comentar, é diferente de você corrigir na hora. Você. Olha, menos de espaço. Enquanto que está fazendo. É. Mas depois você. Por exemplo, quando a gente trabalhou com aqueles guris, é legal trabalhar com os guris. Na maioria são gente boa. Hã? É, na maioria são legais. Na maioria são legais. Interessados. É bom de ver o Pedro. Soltou o Pedro. Como é que chama? Pedro Cardoso, né? Falando de fotógrafo. Com o filme que ele fez. Pô, fotógrafo, reclamando assim, pô, mas fotógrafo, todo mundo fica paquerando fotógrafo. Pô, você precisa de um copo d'água, ele vai 3, 4 para pegar um copo d'água para oferecer para ele.
Tem um quarto para ele poder descansar a qualquer hora que ele quiser. Durante a filmagem? É. Tem é isso, tem aquele outro. Pois é. É. Pô, a pior coisa que existe no lance, que criou um lance com fotógrafo, que não, pô, não é, né? Tem tudo que precisa, e paparicado demais. E tem de tudo aqui, né? O horário, tudo é com ele. Parece que é o dono do filme, o fotógrafo. É, durante a filmagem. Durante a filmagem, é. Depois ele que se foda, né? Depois acabada a filmagem, antes da filmagem, nem pensa nele. Né? Esqueceu. Agora ficou bem melhor, né? Você com uma câmera de vídeo, você faz o que você quiser, né? É mais simples, virou uma coisa assim, que dá pra qualquer um fazer, dá pra fazer qualquer filme. Por exemplo, você vai fazer, compra uma câmera, ou então tem quatro amigos, um amigo tem uma câmera, já dá pra fazer um filme, a hora que quiser. Já tem elenco, os quatro amigos. É, tem a fita. Quatro amigos tem ambos o sexo, né? É, faz isso, pois é. Tem já. Ou então, se você quiser botar mais gente, tem mais atores. É, chama também, cada um chama os seus amigos. Aí, então, com R$20 você faz um filme, o preço de uma fita. Não precisa agora estar revelando e comprando R$1.600, 4 minutos de película. E numa hora de vídeo, R$20. A diferençazinha é boa, né? Então, acho custa que 20 prata uma hora. É. Não precisa revelar nem nada, já está pronto. É só editar e coisa, né? Tem um acabamento que em casa se faz. Agora, cinema não. Você tem que comprar uma lata de filme, mandar revelar, copiar e aquele trabalho todo. Eu me lembro, por exemplo, que o Paulo César e o Joaquim, eles descolaram um fotógrafo, que era um cara grandão, que era da TV Rio, quando era guri, era tudo guri. Claro, um tinha estudado uma coisa, outro tinha, um era jogador de futebol, o outro era físico. É uma coisinha oriental, de fazer um barulhinho. Ali, ó, e tinha um plano que era o Joaquim, assim, fumando um cigarro, pensando e tal. E que, quando foram revelar, tinha uma orelha com uma fumacinha. E o fotógrafo disse assim, isso é um problema de paralaxe. Quer dizer, os caras não... A gente fez um sinal meio... É, a gente não tinha Eu não sabia nada. Ninguém sabia direito. Pô. Foi aprendendo mesmo na fazenda. Os caras aprenderam a fazer câmera. Era cinegrafista de noticiário de televisão. É. Né? Eu comecei... E era assim, né? É. Eu conversei com a TV Rio, saí da TV Rio. Bom, aí daquilo lá teve um resultado. Um resultado teve uma repercussão universal. Né? É. O cinema brasileiro teve um momento que toda a Europa, que né, os americanos não importavam muito não, mas a Europa estava de olho na gente. É, estava. Até que muita gente ia filmar fora, né? Sim. Não, ia aprender a fazer cinema lá, esses caras... O Gustavo Dal, o Paulo César, o Saraceno e tal. Iam trabalhar, iam estudar cinema na França e na Itália. É engraçado que na época não tinha escola, não tinha. Aqui não tinha fazenda. Aqui era vagabundo mesmo. Não, os caras tiravam direito. Fazendo, ia fazendo bem. O Jambor era advogado. É. O Joaquim Pedro era físico. O Leão era engenheiro. É. O Zé Lito era engenheiro. Zé Lito era. Né? Começaram a fazer. Não, porque aí a ideia vem do diretor, né? Vamos fazer assim. Aí a equipe está ali, vamos fazer assim, então vamos fazer, aí faz. Bom, aqui, mas aqui lá nós temos o resultado daquela época. É. Depois nós temos o resultado também, por exemplo, atualmente o cinemão brasileiro está inteiramente se mirando numa coisa meio internacional, meio universal, assim. Será que vem por aí, Dib? Porque o cinema, vou te confessar uma coisa. O cinema também está me enchendo o saco, está muito chato. É uma formulazinha, sabe, você vai ao cinema assim, as coisas que... O resultado desse novo ímpeto... Parece que eu sei qual é o filme que vai ser. Eu sento, vejo como é que começa e já sei o que vai acontecer. É, o que vai acontecer. E acaba do mesmo jeito. É.
E trabalhando com essa gurizada agora. Isso aí eu notei, por exemplo, que eu não sabia exatamente o que era que ia acontecer. Também é o seguinte, eu não sua, então, não. O cara está dirigindo já um... A direção já virou um troço bem, bem mais além, né? Mas acho que é pela universidade, pelo que eu vejo lá, a pessoa que é formada, os alunos e tal, eles estão interessados. É outra maneira de olhar, tem outro jeito de fazer. Não é como naquela época de querer entusiasmo e tal. É tudo mais, sabe, como aprenderam, né? Os professores estão ensinando, estão fazendo aqui e ali e tal, eles estão indo no caminho que eu acho que é bom. Que deve sair. De vez em quando tem uns filmes que ele faz que são muito legais de ver. É. O resultado é muito legal. Tem pessoal que aí pode ser uma saída boa. Esses filmes, eles são mostrados como? Mas em universidade. Tem o canal universitário também, que de vez em quando passa um filme deles. E tem na televisão. Tem os festivais também. Tem festival também. Então, e as histórias são legais, cara. O que eles inventam, o roteiro. Eu fico até admirado de ver o roteiro, como é que são. E a maneira de fazer, né? Que eles mostram primeiro pro professor, que é de direção, para ajudar na formatação do roteiro? É. Começa pelo roteiro? Começa pelo roteiro. Como é que é as etapas? É roteiro, primeiro roteiro. No, quer dizer, dentro da... Considerando a coisa acadêmica, assim. Tem lá a parte do roteiro, que é com Duran, né? Então ele tem... Todo ano tem... Ele escolhe todos os alunos, do 30 alunos, 25 e tal. Cada um faz um roteiro e é escolhido o melhor roteiro para fazer o longa, no final do curso. Então, o melhor roteiro, todo mundo participa desse roteiro. Na filmagem, cada um tem uma função para fazer, uma é produção, outra é... Tudo, todo setor de cinema tem. Até a parte de produção, o cara que cuida do cenário, tudo ali. Direção de arte. É. Pintura, fotografia, tudo tem como se fosse um longa de verdade mesmo. E aí sai um filme legal. Mas é um longa de verdade. É. Eu me lembro, por exemplo, que tinha até uma certa... que eu observei, mas só que não era um longa, era uma porrada de curtas, em que os caras se revezavam ou na direção... Na direção de arte tinha sempre umas gurias que eram muito autoritárias. Mas era todo mundo muito respeitado, por exemplo. O diretor só assumia o platô quanto as gurias da direção de arte entregavam. Não, é o que acontece frequentemente no nosso cinema. Diretor que enche o saco. Você lembra de um filme que a gente fez junto? Que o diretor filmava uma sequência, um plano, deu certo, tudinho, aí ele pegava a mala dele, abria uma lente, fazia umas 8 ou 9 vezes. Era uma exerce? Não, com outra lente. Mas o diretor era um cara chamado Moisés? Não, era um outro. É. A gente filmou lá num sítio enorme. Ah, peraí. Aí eu rodava o plano, pá, tava ótimo, vamos rodar outro, com outra lente. E eram 8 lentes, mais ou menos, que tinha naquela mala. É. E a gente tava com vontade de esconder a mala do cara, porque, porra, era demais. Roubar a mala. Eu punha o dedo na lente, às vezes. Não é que o dedo na lente... Essa lente aqui é essa. Era. Não, essa aqui não é essa. Aí encostava aqui assim, mas não pega. O Marinho, o Zé Mojica Marinho, um dia ele matou umas lentes. Ele pediu as lentes emprestadas para um cara e o cara foi encher o saco dele e pedir as lentes de volta. E ele tem lá uma espécie de paiol onde bota tudo, tem aluno, viu? Aí o cara falou, onde é que estão as tuas lentes? O cara falou, tem ali. Ele puxou o revólver e matou todas. Pam, pam, matou as lentes. O cara não encheu mais o saco dele. Era esse filme quase que a gente fez isso, né? Um filme complicado, tinha que fazer a volta de carrinho na mesa.
tinha um diálogo e tal. Falei, nossa senhora, quem foi lá? Eu acho que eu me lembro desse filme. Não, não chegou no mercado. É. Era pura loucura. Era. Mas hoje não tem mais esse louco, não. Eles cortam logo. Eu queria inventar. A função da escola, na realidade, também... Pô, esses alarmes são foda, né? Pô, tem uma perto da minha casa, que é na cobertura também, que tem um posto de gasolina que entra em pane de noite, o alarme. Um posto inteiro de gasolina. E ninguém vai, não vem ninguém. Ninguém reclama, né? Não, e também seria para chamar o alarme, porque alguém está assaltando, então é. Tem que vir alguém para resolver a questão. Ou o dono estoca, vai lá. Não, ninguém liga. É só para encher o saco mesmo. Mas o que eu estou querendo falar, esse negócio de... Da faculdade? Da faculdade. O resultado disso. Porque a função fundamental, acho que é as pessoas se encontrarem. É a convivência do professor com os alunos e tal, né? Eu acho que isso é fundamental. É. Porque não tem, eu acho que o diploma deve ser vendido na papelaria. Quem quiser saber, dá um jeito de saber. Agora, a convivência... É bom, você estar do lado de um professor de fotografia, de um diretor, do cara de arte, e tudo gente nossa, assim, de conhecido, que trabalhou junto desde aquela época. Então é diferente. O cara que está conversando com o pessoal que está dando informações e... Inclusive, quando vai fazer um filme, todo mundo ajuda, né? Inclusive, tem um revezamento. Cada ano, vai um professor acompanhar a filmagem. E a gente combina um com o outro, né? De dia, qual é o dia que eu vou, qual é o dia que o outro vai e tal. Para acompanhar. E aí, isso é legal porque eles aprendem mesmo. Porque às vezes a gente vai e não faz nada porque eles estão fazendo tudo que tinha que ser feito. Não teve que dar informação, nada, que já estavam sabendo direito de tudo. Tem gente, inclusive, que tá estudando cinema e já está no mercado. É. Tem cara que faz edição de longa. Edição de longa é legal mesmo, edita muito comercial. Porque o comercial também é uma boa escola, né? É. É, mas é um pouco diferente do longa. O jeito de fazer. O jeito de preparar uma cena. Porque é diferente. A iluminação é outra. O que eu penso assim é que a gente. Tudo isso a gente fica com a expectativa de ver uma safra de realizadores, né? É, fica. Aí é uma decepção, né? Quando você vai no cinema e vê um filme que você imaginava ser outra coisa, né? É. Aí sai meio frustrado. Não, eu falo assim, vem um grupo de realizadores, deve estar vindo por aí, como... Até surpreende a gente, por exemplo. Pintam uns caras com os nomes que de padeiro, de dono de botequim, Padilha, né? Meirelles, né? Que não é um nome de diretor de cinema para os nossos moldes antigos. Antes tinha Dahl, tinha Hirschman, tinha... É. Mas agora tem... São os caras do caralho, né? São os caras ótimos, né? Que veio uma safra, que veio que surpreendeu a gente, né? Essa turma meio de Pernambuco, meio... Que tudo vem saindo de São Paulo. O Lírio Ferreira, o Cláudio Assis, esses caras todos, o Heitor Dália, tudo pernambucano. Mas acabou tudo via São Paulo. Eles todos foram para São Paulo e em São Paulo que eles descolam dinheiro, descolam meios técnicos, meios... Produtor. Material ofensivo, produtor, o cacete. Aí deu um... E aqui, quer dizer, o que tu acha? Que eu emburaquei nessa de professor e fiquei só nessa. Os teus trabalhos. Meus trabalhos estão dentro da escola, por enquanto. É. Passando tudo que eu aprendi para quem está aprendendo. Do mesmo jeito que eu aprendi. E aí, eu estou achando um resultado bom, porque
Eu acho que eu aprendi de uma maneira legal, por isso que eles estão fazendo também. Porque, da maneira que eu explico a câmera, da maneira que faz. Mas você aprendeu sozinho, né, Diego? Não, na TV Rio. Sim, na TV Rio. É, mas lá, é. Você era cinegrafista que eles chamavam naquela época? Não, na câmera mesmo, de programa. Hã? Câmera de. Ah, você vê aquelas câmeras enormes? É, tinha chicote, fazia blam-blam. É, aquela câmera. Dumont, é. Dumont. Câmera Dumont, que ela chama. Grande mesmo. É mais, é maior um pouco do que duas garrafas, duas caixas de Coca-Cola. Era um troço poderoso. Mas é, pois então, eu aprendi lá, com a turma da TV Rio na época, que era tudo televisão ao vivo. E peguei a prática enorme nessa época de televisão, porque eu tinha muita vontade de fazer, inventar e tal. E você saía também para fazer matéria jornalística? Era, não, só mais estúdio. Estúdio até um tempo aí eu saía fora. Jornalística não, mas era esporte. Esporte. É. E aí o Sérgio Ricardo começou a... Não, depois, antes do Sérgio Ricardo, eu comecei a aprender a fotografia, laboratório. Tirar fotografia na televisão de ator e... O Sérgio Ricardo é teu irmão. É. Sim. E ele tinha sido um cantor de ótimo sucesso, compositor, né? É, Sérgio Ricardo. E aí, mas ele gostava de cinema. É, mas ele estava trabalhando numa novela na TV Rio. E soube que tinha uma vaga de câmera lá. Então me chamou para ir fazer lá o curso, para ver se eu ficava nessa vaga e fiquei. E lá aprendi tudo que eu sei. Hoje eu aprendi, vivei tudo de lá. E hoje, quando eu ensino o que eu aprendi naquela época, eu ensino exatamente como eu aprendi ali. E eles pegam e tal, e foi uma escola para mim. E tudo que eu faço hoje veio da TV Rio. Esse movimento que eu tenho, essa coisa rápida, né? De raciocinar rápido o que vai acontecer daqui a pouco. Porque na câmera a gente está enquadrando uma coisa, mas a gente está vendo o que está além do quadro ali, a gente vê umas outras coisas que estão em volta. E sabe quando é que vai acontecer e fica pronto para enquadrar o que está acontecendo. Né? E essa coisa eu tenho até hoje, assim, de câmera na mão, acompanhar e tal. Isso tudo veio de lá. O Zélio me contou que tinha um cara que queria saber. Qual era o teu truque? O que você tinha inventado para fazer aquela imagem? Não, o cara trabalhou com a câmera na mão. Não. Deve ter uma máquina. Era o foco, né? Que ele não sabia como era. Tem que estar pronto para movimentar a câmera com a mão, com a memória. Tudo na hora certa. Muito bom de fazer câmera, é o melhor brinquedo que tem. Você vê tudo ali, cara. Na hora e você passou da câmera da televisão para a câmera cinematográfica. E agora você está voltando para... Não, continuo na cinematográfica. Nas duas. Tudo que é câmera, tudo que é enquadramento está valendo. É legal a hora que você, por exemplo, está dirigindo e está filmando. Dirigindo, eu digo, fazendo a câmera com um filme longa, contigo de ator, com todos eles que a gente conhece e tal. É. A expressão que você está dando, o que você quer botar na história do filme, né? Então a gente está vendo também. E tem uma ajuda da câmera com o ator. O ator sente quando a câmera está pegando aquilo que ele está sentindo, né? E isso tem você com o Carvalho, com todos nós aí daquela época, tem esse momento de sacar o que está acontecendo na cabeça do ator. O Mário Carneiro, eu lembro que você tinha um momento que você vinha mexendo uma folhinha que tinha assim. E eles ficaram esmungando de pior. Ok. Falamos aqui com o Divi Lute, filho. Muito obrigado, Divi. Ok. Ok.